pouco ele comeu um isopor. Aí ela resolveu colocar no leite e bater ela no leite. Ficou. Virou uma. Aí virou pra socar ali. Vamos ver lá, Ed, se você consegue. Vai ter que conseguir, né? Tô pensando. Nossa, me lasquei. Aí vim correndo até aqui perto dela de novo. Aí, ó. Vamos lá, agora vai. É de sarrafo, cara. Bate na cara dela que dá mais dano. Ganhamos! Mas já? Isso aí! Ai, ai, deixa eu mostrar os status aqui do personagem. Aí, nível 4. E aí, gemas?